Bom dia aí, galera. Estamos aí, ó. Acabamos de chegar aqui, ó. 24 metros aí da luminária aí, ó. A gaiola já tá tudo lá armada lá, ó. Acabamos de chegar no campo. Aí vamos descer lá para fazer o registro aí. E aí, Dinho, dá um salve aí. Começar o ano aí, hein? É, galera, 5 gaiolas e um bloco aí, ó. 4 metros de luminar. Mais um cara pra segurar o balão. Não, dois segura a boca. Vira ela, pega ela do lado. Oi, Neto! Suave! Vai. Hã? Tá tampando o carro. Qual? O meu? É. Você acha? Aí, pega aí. Você acha? Ou... Não, a gente tira os da frente. Tirei pro outro lado agora. Tá. Ô Danilo. Agora aqui vai... É, deixa eu pegar ele, peraí. Tem que ver qual o lado que tá pra dar uma giradinha nela aí. Deixa aqui. Ah, tá certo. Opa, tem um que você vem. Aí um começa de lá, outro começa daqui e dá. Vai ser aqui dois. Já tá todo mundo aí, né? Quer ajudar o tapa? Ó, tem mais um ali, ó. Mais um ali, ó. É, porque vai pôr, né? Depois só estica de uma vez. E aí, Fotógrafo? Tá faltando dois aí. É, mano. Tem que passar aí. Isso aí, você é louco. O menino foi lá, foi preso lá em. Ele tá, saiu tipo, mais? Saiu. Mas pegaram o balão. Polícia pegou o balão. Aí por ele tem o seguinte: tá ali, é tudo filmado. Falei, vem, toma cuidado aí. Galera, boca já colocada. Agora é só esperar para encher o bichão. Se cortar esse aí. Maior? Não, esse agora sai a frente. Não, ainda tá pra ver, né? Galera, só já tá
Elisando ali o balão pra começar a encher. Tá, já vamos fazer o seguinte, ó. Vamos com a boca lá, ele já põe que passa. Então vamos fazer o seguinte, vamos ficar no morro ali, ó. Tá bom? Tá bom? É, enche, pô, tá de boa. Aqui é melhor pra tirar foto. Enche aqui que é melhor pra tirar foto. Aqui é no morro. Maçarico é bom, velho. Se o maçarico for bom, velho. Aqui, Dindo, ó. Vamos pegar aqui um pacote aí, ó. Pega mais uns dois aqui, ó. Ajuda aí, vamos com mais ajudar ele lá, ó. Vem, vem. Canela de ontem. Quem tiver aí, puder ajudar aí agora aí, por favor. Não, vou encher não, mundinho aí. Por favor, quero pegar no chão. Ah, pra acender, ó. Onde foi isso? Vai, Tico. Pega o pacote aqui, ó. Começou a encher o balão ali. Ficou assim, ó, em faísca. O mãozinho na primeira já não vai passar. Começou a doer a costela, já lembrei da época aqui, Não, não deu uma porra de uma febre ontem, então deu. Não, eu fico com a porra de virou. Não, é, foi não. Eu tô falando. Se quiser, que eu não deu porra nenhuma, não. Ó, essa mulher amanhã estourou. Mas ele não saiu. Ela me deu. Tá pondo o balão no molhado. Estourei. Põe esse aqui aí, por baixo. Onde é que
Então, galera, 24 metros iluminar. Entra lá. Segura aqui, ó. Vai lá. Vem pra cá, vai cá, já tá inclinado. Imagina, gente, na boca aqui, ó. Tá bom, tio. Entra um embaixo. Vamos levantar, gente. Vou ajudar ele. Vai aqui embaixo. Entra aí. Baixa aí, Carlinhos. Baixa a boca. Entra outro meio aí, pô. Pera aí, segura aí, Fábio. Deixa ele entrar aí. Vai. Baixa aí, Carlinhos. Vai lá na porta lá. Ó, você tem que sair daí. Baixa mais. Galera, vou fazer outra tomada aqui. Agora já tá tudo descoberto. Gaiola de vara aí, ó. Galera, terceira gaiola aí, fogão de vara também. Tiro.
galera, peguei ali com o Dinda ali a carga do balão. 60 dúzias de vara, 25 dúzias de minivara, 160 pino e 140 dúzias de 12 tiro. 24 metros iluminar. Caralho, você estupar na boca, bicho. Vamos ver se só escolhe errado. Vai segurar bastante aí, que ele vai sair aqui. Pode ter que ir lá. É. Lá? Dentro do lago. Oh, que a bicha tá vai. Eu acho que ela eu acho que ele vai sair aqui. Você vai fazer amor com ele? Só se fode. Oi, Pablo. Como assim? Oi. Fazer troca-troca com o Valdir, filho? Só segurar o braço. Vendo uma saídinha? O solzinho na batata já tá. Tá pegando. Bota! Tá colando no olho. Aí, galera, já saiu da mão já, hein? 6h45 da manhã, ó. Tá só peneirando ali, sem nada. Agora já saiu da mão já, hein? Ele pega um boi. Pega um boi que ele pintou uma boca essa semana. Ah, é, é, é. Pintou? Pintou. Então tava feito lá, tipo. Edinda, quantos quilos tem de carga aí, Dinda? 300 quilos de carga aí, ó, galera. Da boca pra baixo. Da boca pra baixo aí, ó. Lapidado 24 metros iluminar aí. Aí galera, agora começou a sair da mão mesmo, ó, 6h50 da manhã. 6h50 da manhã.
O sol já vai para as gaiolas. Leva ele lá, ó. Aí, ó. Tem mais gente aqui, ó. Pode deixar duas aqui comigo aqui, ó. Abre assim, ó, Carlinho. Tá aí, ó, 24 metros aqui, iluminar. Tem que abrir, assim. Você fica aí mesmo, vai abrir e você vai pra lá. Ó. Aí, ó. Aí, ó, caralho. Confere, confere. Larga a sua, Fratinho. Vai você larga. Budinho, vai você lá na árvore lá. Vou levar, Valdir. Libera o seu. Vai arriscar aqui, ó. Libera o seu. Larga o seu. Larga só, larga. Deixa os caras. Deixa os dois caras lá. Manda. Chama, Valdir. Chama essa cerca aí. Tá vindo, tá vindo. Tá vindo. Vai alinhar já. Não, pô. É do lado. Ali é mais do lado, ó. Ali é suavão, ó. Tranquilo, tranquilo. Eu acho que a sua linha vai ser morta, assim. Não, vai não. Ô, Bracinho, vai largando, você tem que ficar ali, ó. Vai ali, filho. Não, esquece o Valdir, bicho, filho. A guia dele vai ser morta, ele dá, ó. Tudo ele lá. Já pegou a primeira de vara aí, ó. Não, só tira aqui, ó. Aqui tá certo, Dinda? Tá. Tá certo, filho. Eu sou um reservinha, bichão. Tá bom. Ó, vem uma pegadinha aqui, ó. Vamos lá, Larguinho. Pode soltar, filho. É só você que tá segurando. Tem que centralizar aqui, ó. Segura. Segura. Pode ir. Aí já é. De pino. Quem sentiu. Ajuda, Carlinhos. Aqui, ó. Valdir, você. Não, deixa o Valdir. Vai largando, Mudinho. Tá morto. Tá morto. Chama, Valdir. Vamos, morreu. Chama, Valdir, você. Não, a gente vai vir. Vai voltar. Calma. Não. Tá tranquilo, tá voltando. Tá voltando, Valtinho. Você tá de boa aí, filho. Aí, você mesmo. É você, filho. Pode ir, isso aí. Beleza. Faz um pouquinho. Aí. Libera aí. Vai sair aqui. Ó. Solzinho esquentou, maravilha. Já foi. Era só mais embaixo mesmo, aquela. Aí, eu tô subindo já. Só esquentou, já era. Certinho, Anderson. Ó, tira essa TNQR aí, por favor. Essa que tá em cima da gaiola. Ô, calma. Pega uma corda e ajuda aí também você ficar lá. Né? Pode deixar no chão aí, Carlinhos. Você pega. Sem vaga, não. Duas no alto. Não, pode voltar. Sozinho. Pode ir. Dá uma puxadinha de leve, filho. Larga você, Bracinho, larga você e larga o... Deixa ele sentir o balão. Vamos trazendo nós aqui, não tá dá. Me ajudando. Não dá. Não, o balão tá pro foguinho pouquinho. Eu vou ir lá. Ó, vem ali até. Ó, agora, cuidado aí com as varas aí, ó. Voltar, ela volta aqui. A corda. Volta forte, pelo menos a de cima, né? Já tá aqui, desenroscado já. Isso, ó. Calma, calma, deixa eu arrumar. Aí. Só no peito, tá. Libera você, Valdir. Pode liberar com todo mundo. Passa, Valdir. Já foi. Aí, mais uma, já fiz. Tá rodando, né? Não. É, mais uma de vara, galera. É, terceira. Um não, dá uma seguradinha. Dá uma seguradinha pra ele sair. Vai na próxima. Vai você um pouquinho, Valdir. Carlinho, vermelho. Não, tá certinho, bicho. Nem vermelho mexe. Aí, ó. Não, ele tá saindo um pouquinho. Não, bicho. E não nós, tá ele nada. Vai vindo, cara. Nós traz ele aqui. Ó. Tá tudo frutinho. O vermelho tá certo ali, Ninho? Tá tranquilo, tá irmão. Aqui, ó. Tá. Solto, tá solto aí, cara. Mas é só enrolar no cinza, pô. Tá desmendado? Aí, o Tom sacou com cuidado na porra. É muito detalhe, pô. É muita coisa pra uma pessoa só. Tem que puxar lá, ó. Puxa você aí, ó. Não, tá bom aí, tá bom aí. Tá arrancando, hein? Tá retinho, olha. Ele tá arrancando, hein? É bom deixar. Segura, segura ele. Segura. Peraí, não tem uma fitinha crepe nada aí? Tinha em cima do bujão lá. O bujão tinha essa aqui. É a fita coisa. A outra tá ligada, né? Tá. Do outro lado? Então vai embora. Anderson, cuida de lá, ó. Vai lá. Aí, galera, vai pega lá. Quarta aí, ó. Vai, vamos lá.
quarta gaiola. Deixa ele pegar de novo, vai ver. É, tem que segurar. Sentiu, ó. Tá meio legal, você não precisa nem viver. Só com o peso, parou aquela brisinha chata. Mas não é, você tá andando mais cedo, viu? É, o certo era aquele farinho. Ah, mas eu assim, já tinha que pegar uma boca, aí os caras conseguiram pegar a bucha, tudo que eu tô jogando. Aí ó, galera, o bichão no alto aí, ó. Quarto, agora vai pegar a quinta. Segura, segura. Pra ver aqui, ó. Não, libera pra chegar aqui alguma coisa, ó. Pra ficar reto. É, mas ela tá saindo. Não, não, tá segurando a guia lá, pô. Não, tá. Eu tô falando. Ah, a galera saindo, né? É. Dá uma seguradinha, né? O bracinho, só segura um pouquinho. Pode dar uma chamadinha lá, Valdir. Não, ela baixa. Não, não chama não, Valdir. Não? O bracinho que tem que segurar. Segura e deixa ele pegar a pressão mais um pouco. Trazendo pra cima aqui, ó. Aí. Só trava você, Valdir. Só trava. Isso. Tá vindo. Aí. Pode liberar, bracinho. Ó, ó, ó. Agora que ele dá o chutar. É. Ele aqui, tá aí, Carlinho, aí, Carlinho. Ó, aqui, aqui, Carlinho. Isso, aqui também. Aí. Aí. Fechou, peraí que eu vou. Segura um pouco, segura um pouco. É, galera, quinta gaiola aí, ó. Reserva aqui, ó. Você conseguiu o chinês dos dois lados? Ah, aí vem. Segura um pouco, né? Quinta gaiola. Aqui, ó. Tá suave, Fábio? Tá bom. Rapaz, nem trabalho dá, mano. Bichão, dá pra liberar? Libera um pouquinho então, o Valdir. Mas não pega essa aqui não. Vamos segurar mais um pouquinho. Mas não pega essa aqui não. Não pega não. Pega não. Dá um tempo segurado. Espera um pouco porque tem peso ali ainda. Né? Essa aqui não pega não. Deixa ele sair forte naquelas lá. É, nessas aqui, né? Não, é, naquelas lá. Não vai ficar segurando o balão não, bichão. Não sopra não, senhor. Pode deixar. Não, esse pavio não vai dar nada, esse pavio eu não confio não. Esse pavio é rápido demais mesmo. Esse pavio é rápido. Esse beijinho? Esse beijinho aí, mano. Não é nada, menino. Ali, ó. Cinco gaiolas no alto aí, galera. Agora, pegar o bloco aqui, ó. Manda um beijo, filho. Ó, oh, tá partido aqui, ó. O que foi? Esse mesmo? Não, aí não tem nada a ver. Não, agora. Tá tudo assim. Ah, tá. Pessoal, tem três subindo. Ó, ó, na manhã, gente. Não, aqui tá de boa. Ó, só arruma um engatezinho aí, você na sua mão, ó. Só acerta o engatezinho pra ele ficar reto. Ó, se tiver segurando alguém aí, pode largar. Não, o balão tá solto, gente, ó. Tá solto. Tá bom. É isso que eu te falei, é bom ele sair com um pouco de... Mano, eu queria um lápis aqui, ó. Vou fazer uma gambiarra ainda, cara. Vai linha, né? Pode. A de baixo, sempre a de baixo, ó. Olha no rosto. Ali, tudo organizado aqui. Tá com a filha aí, ô. Vai estar baixo com ele. Você é louco, sabe? Filho? Ô, para com isso aí, filho. Ele tá zoando, pô. Saiu, hein, filho. Ajuda nós. Dá uma segurada, Valdir. Oh, tá tranquilo, tá tranquilo. Ó, não tem fogo nenhum, bicho. Ainda. Ele tá de lado. Tá, não adianta, bicho feio. Deixa ele, vai voltar. Deixa ele quietinho, vamos ver. Vai dar. Qualquer mão direita. Olha o coração, menino. Mão direita, carne. Abaixa um pouco a mão direita. É que vai descer aí em cima das outras. Ele vai pegar fogo, carne. Nessa baixada ele já vai subir forte agora. Ó, já tá voltando. Ele vai trocar o ar agora. Rapaz, menino. Vai trocar o ar agora, já voltou. Eu só vou acender aqui já, hein? Já vou. Já tá, já. Já tá. Fazer igual os caras carioca, cara. Eu quero ver os caras aí, mano. Você vai ficar embaixo. Você tá igual os carioca, caralho? Ele quer ver nem com ele. Não, ó. Olha aí, carinho. Você tem que ver a esteira aí embaixo, ó. Não, então. Aqui eu não. Não, já tá. Ainda espera um pouco, tá? Tá. Espera o pavio. Ó, que foi, viu, filho? Tá morto aqui. Como tá aquele pavio? Tá pertinho? Você tá vendo? Tá vendo? Traz o estilete aí pra cortar. Já pegou tudo. Aí, ó, galera. Tudo no alto. Pode cortar. Olha aí, cadê o estilete aí? Alguém dá aí, mano. Alguém aí, ó. E aí, bicho feio? Atende o lento, bicho feio. Atende o lento. Isso é pra dar árvore, hein? É, não deixa levar muito não, por causa da árvore, gente. Pra dar árvore? É. Trava ele um pouco, Gil. Ah, acende ainda não. Cadê o... Tá no lento, tá pondo lento. Cadê o estilete? Tem. Mano, os que não quer acender agora. É, ó, o um bique aí, providencia um bique aí. Mano, providencia um bico aí, um bico. Cadê o isqueiro, rapaziada? O isqueiro falhou, filho. Quem tem isqueiro aí? O isqueiro falhou, filho. Ninguém tem isqueiro. Vem aí, filho. Tem isqueiro aí? Ó, Fábio, vê se tem isqueiro aí.
Aí acendeu. E lá em cima lá o outro lá, o Lento? Ah, tá tranquilo, tá tranquilo. É, mas acho que agora ele vai, ó. Já, já puxou tudo, Badi. Você viu como ele já foi? O chilete não tá aí na caixa ali, não. Tá nada, Badi. Não, tá não. Quebrou aqui. Tá indo? Só tá aí. Libera a gaiola aí. Tá. Libera aí. Solta. Foi, já foi. O balão já foi. Corta. Árvore lá. Segura aqui, ó. Árvore seca, hein? Bora, pô, pode ir embora. Pera, segura que tá acendendo. Vai, já era, tá ligado? Vai, caralho! Saiu aí, ó, 24 metros iluminar, lapidado na cabeça. Parabéns, mano! Que balãozão da. Caralho, top, hein, galera?